Deve ter sido o último deles, Mistius. Você é uma guerreira e tanto. Você está salvo. Obrigado, Mistius. Tome isso aqui. É seu. A rotina de sempre. Vamos. Eu vou tentar ficar fora de vista. Os μέλο de στρατιώτε ενεργείτε! Κοσμίτε, δούλοι! Μέμνησο της Χριστοφοράς! Μέμνησο των Λαμβύρων! Καρότα τον εστί την θητεία της Μαντήλης!
investigar isso. Contrato marinheiros e pago mais do que você já ganhou na vida.